Brasília Boat Show, vamos falar agora um pouco sobre motores, motores da Raidia. Vamos começar aqui com Alan, que ele é o responsável pelas vendas aqui na região Centro-Oeste e Nordeste. Alan, conta pra gente um pouquinho da Raidia. Vocês estão presentes, eu vejo, em todos os eventos, né? Há quantos anos vocês estão no Brasil? Perfeito, Márcio. Nós estamos no Brasil há 8 anos, tá? 8 anos no mercado nacional e há mais de 20 anos também no mercado asiático, né? Hoje, a Raidia no mercado asiático, ela é número 1, tá? Tanto questão de pós-venda como de vendas. Bacana. Então, vocês são... qual a origem da Raidia? A origem seria China, tá? Sim. País chinês. Explica pra gente qual é o alcance, o range aqui dos motores, de quanto a quanto? Perfeito. Eu tenho os motores 2 tempos, né? Que eu tenho desde o 3HP até o 90HP. 3HP a 90HP, 2 tempos. 2 tempos, tá. Perfeito. E os 4 tempos, do 20HP ao 130. 130. 130, imagina, 4 cilindros. 4 cilindros. Ah, perfeito. Bacana, bacana. É um alcance bom, né? Porque, né, você pega os motores de baixa potência e média potência, né? Que é um segmento muito disputado no Brasil, né? Muito perfeito. Disputado. E me diga, tem planos pro futuro, assim, da Raidia? Como é que é? Claro, claro, Márcio. Inclusive, né, a gente está em fase de testes, né? Motores acima do 130, inclusive o 150, 175 e o 200HP. Tudo acima de 130, né? 150, 175, 200HP, tudo 4 tempos. Perfeito. Que legal, hein? Que legal. E o que você acha desse mercado Centro-Oeste? Como é que você vê esse mercado brasileiro para motores de ponta? Uhum. Perfeito. É o mercado Centro-Oeste, assim, é um mercado maravilhoso, né? Até porque grandes rios, né, e grandes influências também. Não é à toa que Brasília, né, tem uma das maiores frotas de embarcações do país, né? Que legal, né? Então a gente viu aqui que também temos motores, né? Essa fabricante chinesa está apostando forte no mercado brasileiro e tem motores 2 tempos e 4 tempos e vai ampliar a linha.